Rafaela do Beleza Já e ela vai falar um pouquinho do que se trata os produtos dela. A Beleza Já oferece a todos uma linha de cosmético baseada em coisas naturais, em manteigas, em óleos, tudo que vai trazer beleza para os nossos cabelos com um toquezinho de naturalidade, né? Pessoal, eu tô aqui com a Silvia, representante Negrife aqui em São Paulo. E a Silvia vai falar a representatividade do empreendedorismo nesse tipo de evento. Então, eu acho que é a valorização, né, da autoestima da mulher negra. As roupas da Negrife são pensadas nisso mesmo, valorizar e trazer a autoestima mesmo da mulher negra. Oi, pessoal, eu tô aqui com a Amanda Coelho. E ela vai falar desde quando ela iniciou essa ideia de empoderamento das mulheres. Então, na verdade, esse projeto ele começou no salão, né? Através da própria necessidade das minhas clientes, quando passavam pelo processo da transição capilar, de encontrar acessórios ou produtos que ajudassem elas a fortalecer essa identidade e manter essa resistência que é de assumir quem nós somos a partir do cabelo. E aí eu já conhecia a Boutique de Crioula, conhecia a da Mata Makeup, comecei a conhecer Negrife, vi que tinha 1 milhão de mulheres maravilhosas, negras empoderadíssimas. E eu falei, não, minhas clientes precisam conhecer, elas precisam saber, e outras mulheres também. E aí que eu comecei fortemente com a Fronte de Capulana, para poder disseminar nossa cultura, o nosso empreendedorismo, que é muito forte. E hoje eu estou aqui na 6ª edição, aqui no CEL, primeira vez que eu estou tendo a oportunidade de fazer aqui no CEL. Então, para mim está sendo uma grande honra e um desafio também, porque não é fácil eu sair do estabelecimento, né, da minha zona de conforto, né, digamos assim, para poder vir para cá. Mas também nada disso aconteceu, somente, né, não fui sozinha. A Michelle, do Boutique de Crioula, e a Elis, que é da empresa Jabais em Prime, também estão me ajudando nessa empreitada, fecharam comigo e, assim, graças a cada uma de nós, não só a mim, mas as meninas que me ajudaram na parte de organização e cada uma das empreendedoras que estão aqui acreditando na proposta, a gente tem que agradecer a elas, porque tudo isso é maravilhoso e a gente tem que expandir cada vez mais. E ela vai contar pra gente, ela ajudou a organizar também o evento e ela vai falar um pouquinho de qual a importância de eventos como esse pra gente, mulheres negras. Bem, o evento foi justamente para valorizar, né, a cultura afro-brasileira, trazer produtos que realcem ainda mais a beleza da mulher negra e justamente no lugar onde não é central, né, mais periférico, para atingir essas mulheres também que não tem como ir ao centro e trazer isso mais pra periferia. Porque também tem essas mulheres que precisam dessa ajuda, as crianças que precisam reconhecer. Hoje uma criança parou no estande e falou, tia, seu cabelo é lindo, como eu queria ter o cabelo igual ao seu? Sendo que ela tinha o cabelo como o meu. Então é importante eu falar pra ela isso, que ela tem o cabelo como o meu. Resgatar essa criança que ainda está em formação, né? Pra ser uma adulta mais, né, mais segura de si, né? Com a autoestima mais elevada. Então é importante que esses eventos, né, estejam também mais focados na periferia, porque nosso intuito é esse, valorizar a cultura afro-brasileira, seja em homem, mulher e nas crianças também.